Olá, boa tarde. Olha onde que eu estou. Estou indo para a Praia do Bosque. Estou aqui até com a toalha na cabeça, porque tá muito quente o sol. A gente já tá chegando ali no Garça. E aqui a gente não sabia que estava em construção. Pensa numa poeira. E eu estou aqui, a gente largou a moto lá na casa da minha sobrinha, elas estão indo lá na frente. Minha sobrinha e minha irmã. Ai, loucura da minha irmã. Eu achei que ia de moto até na beira do rio. Olha o poeirão. Eita, a Oliveira não aguenta muita poeira e nem sol quente. Estamos chegando já na praia. Eu vim fazer umas imagens aqui. Vou ficar um pouco aqui na beira do corvo, mas já na chegada eu não tô achando muito legal não. Por causa desse sol quente. A gente veio a pé uns 2 quarteirão ali. Mas graças a Deus está chegando. Pegando aqui, levei umas crianças ali atrás, porque tem bastante gente lá embaixo. E essas crianças ali é que tá indo pra praia também. Olha como que é sujo aqui. É bem sujo. Eu do nada deixando um tubo. Eu pensei que era um tubo vazio, né, meu pai? Tá ali embaixo, tá vendo? Tem bastante gente lá embaixo. Chegando, deixa eu tirar essa toalha da cabeça. Que agora o sol tá... Elas já sumiram pra lá. Mas bora que bora, Val Oliveira. Vamos gravar imagens. Esse é o Rio Garças. Para quem quer conhecer mais uma parte do Rio Garça, é um dos rios. Ele faz parte do grupo dos rios mais famosos do país. Esse é o Rio Garça e o Araguá. Eles fazem o encontro aqui, na minha cidade. Cidade turista. Olha como é bonito aqui, ó. Muito lindo aqui. Bastante. Agora eu não sei, acho que elas já desceram lá para baixo. Tem bastante carro. E vamos que vamos. Meu Deus do céu. Muita poeira. Eu sou muito mole. Por causa das poeiras, tudo. Tem bastante gente. Só lembrando que essa praia aqui ela é liberada para todo mundo, para as famílias. Deixa eu me ver onde elas estão. Já estão chegando lá no rio. Quero fazer várias gravações aqui, aproveitar. Eita, mas essas poeiras não dá. É muita poeira. Olha que coisa linda. Val Oliveira tá até tremendo de tanto que tá quente o sol. Para vocês terem uma ideia, parece que é umas 2 horas, 2h30, 3 horas que entra para ali. É bem bacana aqui. Muito bom. Eu vou caçando a sombra, descer na sombra. Trouxe até uma garrafa de água para mim beber. Eu não bebo água desse rio aí. Esse rio tem água muito suja, olha lá. Eu falei para vocês que tem jeito de passar, mas esse aqui é perigoso, esse rio. Quando eles pensam que tá tomando banho, a pessoa já foi. É o que eu já avisei em outros vídeos. Olha como que tá as pessoas lá embaixo tomando banho. Bastante carro aqui.
Elas já desceram, tá lá, entrando lá dentro com os cachorros, já dentro da água. Minha irmã é meio doida. Ela tá entrando com a cachorra da minha sobrinha lá dentro da água. Vai que tem que chamar o bombeiro para socorrer a cachorra. Eu vou ficando por aqui. Eu gosto de ficar mais na sombra. Eita, ali tem um barraquinho. Olha como que é lindo esse rio aqui. É o Garça. Garças. Para quem não conhece o Garças, está aqui. O Garças, o Araguaia. Eu vou deixar esse negócio aqui, só um pouquinho aqui, para mim colocar uma blusa aqui. Deixar no capim aí. Não desliga não, não desliga. Bem rapidinho. Só tirar essa blusa aqui. Eu tava vindo com a blusa. Peguei uma água aqui. Ó, a minha garrafa de água que eu trouxe. Deixa eu ajeitar aqui. Agora sim. Agora vai. Olha que bacana. Muito bacana aqui. Muito gostoso aqui. Elas estão lá. Aquela de azul é a minha sobrinha. Elas estão dentro do córrego e eu tô fora do córrego. Sempre que Val Oliveira vem fazer vídeo, eu tô sempre fora do córrego. Aquela de vermelho lá é a minha irmã. Tremendo mais que a vara verde. Muito calor aí a minha irmã. Fecha câmeras. Não vai estragar meu vídeo não. Isso. Muito calor, muito calor. Os cachorrinhos da minha sobrinha tá achando bom demais tomar banho. Olha como o garça é lindo. E interessante que ele não tá suja a água. É que parou as chuvas, né? Aí ele não tá suja a água. Olha o quanto tem gente aqui, ó. Tem muita gente. Meu Deus, que coisa mais linda, né? Pula aí dentro do córrego. Higiene. Toma banho aí. Quem gostou, deixa o like. Se inscreva no canal. Bora pro próximo vídeo. O cachorrinho. É assim, Val Oliveira fica sempre lá de fora do córrego.
Tá limpinha a água. Muito som ali pra baixo. Vai que dá direitos autorais. Aí eu perco meu vídeo. Deixa eu ficar sentada aqui. Tá limpinha a água, né? É porque tem pouquinha gente, né? É, mas ele tá bem branquinha a água. Gostoso, olha o céu. Olha o céu, galera. Aqui tem gente pra todo lado. Olha como que tá lá. Aqui tá fresquinho. Vem, Tá gostoso aqui. vem, vamos passear lá em cima, vamos? Você vai subir mais Vamos? pra lá? Tem praia até lá no final. Vamos lá, Rita? Vamos lá, filho. Vamos lá, filho. Vamos? Os cachorrinhos tá achando bom demais. Vem, Já tomou banho. vem, vamos. Regina, carregando. Eu prefiro carregar do que ficar com sede aqui. Eu vou ficar mais na sombra aqui, fugir da poeira. Eu sou um pouco alérgica. Por causa da deu bronquite alérgica. E aqui é assim, galera. Quem estiver na frente vai gravar. Gravar todo mundo. Eu não vou cortar meu vídeo, não. Um cano d'água aqui. Logo. Eita. Caçando a sombra aqui é bem bacana. Todo mundo pode escolher, que o lugar de ficar é bem amplo aqui. Oi? Parece que vai dar sol na sua barraca aí. Eita. Aqui é um areião forte. Olha o napiê. Temporada passada eu bebo, ficou um cachorro, meu cara. O napiê tá atolando aqui. Eu comprei o boleto né, todo esse tempo. Não vi nada, pô. Eu ia vir com ele, eu falei, esse é de cria, viado. Aqui vai, vai chegar tudo. Coleciona as coisas que eu compro bêbado. Tem muito chapéu, tem um boleto né, tem uma faixa. Como eu vou explicar isso? Eita! É muita areia, meu Deus do céu. É muita gente. Aqui eu vou só na sombra. Tá doido? Minhas pernas tá cansando já na areia aqui. Tá te procurando. Voltando para trás. Ai, ai. Eita. A areia tá pesada aqui, essa areia. Olha tanto que é gostoso aqui. Na sombra. Ei, que bonitinha, cachorrinha. Tem que tá feio de jeito, tá? Você falou? Não vi a mensagem. Meu Deus do céu. Ah, tchau. Já foi ela mandar a mensagem. Ah, tô até tremendo aqui. Muito pesado essa areia. Olha as curicacas ali, ó. Os bichinhos ali, ó. Tadinha. Tá com o pezinho queimado, parece. Daquelas que vai lá no meu quintal, desses bichinhos aí. Deve ter queimado o pé nas brasas aqui.
Ai, ai. Gente, eu tô atolando aqui na areia, tá muito pesada essa areia aqui, ó. Ô, louco. Eu tô com uma sacola pesada aqui, com as águas pra gente beber. Acho que eu vou descer mais, sair dessa areia aqui. Eu acho que tá mais dura ali pra baixo. Esse cachorrinho tá amando. Eita. Acho que aí pra baixo tá melhor que aqui pra cima, porque tá muito pesada aquela areia ali. Se eu não cair aqui, tá bom. Ai, ai, churrasquinho tá só assando. Um peixe. Peixinho. É, cachorrinho acha bom. Achei um banco aqui. Olha onde que a Oliveira vai sentar. Achei uma poltrona aqui. Vou sentar bem aqui. Olha como que é lindo aqui. Tem até uma pescando lá na frente. Olha o tanto que ele é silencioso. É um perigo. Ele roda devagarinho. E tem uns locais que ele é um rebojo, ele leva pro fundo e não volta. A pessoa não consegue sair para trás. Aqui até no final da praia, tem do lado de lá também. Tem local que atravessa lá, ó, galera, lá no meio, ó. Dá para atravessar ali, ó. Você já vai embora? E é isso aí, vou ficando por aqui. Quem gostou, deixa aí o like para Val Oliveira. Se inscreva no canal. Vou fazer um short daqui para lá.